Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro e do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura, capoeira e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. O Grupo Ágape de Teatro surgiu por iniciativa do ator e diretor Luiz Bertazzoni, que sonhava em reativar o Grupo de Teatro da Juventude Espírita de Tupã, o TGET, que surgiu na década de 1950 e foi paralisado na década de 1960 devido a complicações impostas pelo Ato Institucional número 5, na qual a censura estava cada vez mais rigorosa, desanimando assim os seus integrantes. A União Espírita Allan Kardec abrigava o grupo e dispunha de um teatro maravilhoso e considerado à época um dos melhores teatros de toda a região, com capacidade de receber 600 espectadores. Com o fim do TGET, o palco foi desativado, sendo que em seu lugar foram construídas salas de aulas e oficinas de costura para gestantes carentes. Em 7 de agosto de 1999, o sonho de Luiz Bertazzoni enfim foi realizado, com o apoio total do então presidente Cirso Ribeiro Rosa, um dos seus grandes parceiros de palco. Infelizmente, Luiz Bertazzoni, por problemas de saúde, se afastou do grupo 2 meses depois e desde então foi assumido por mim, Renato Gonzalez, que estava afastado do meio teatral desde 1990. Infelizmente, por causa da pandemia, não pudemos realizar uma comemoração que a data merece. Porém, respeitando todos os protocolos sanitários, tivemos o prazer de receber Pedro de Biagi, que iniciou sua carreira no Grupo Ágape de Teatro e hoje atua na França. O Pedro estudou na escola TPC de Ribeirão Preto e no Conservatório Paul Dukas de Paris, com início em 2018 e previsão de término em julho de 2022. Participou das seguintes montagens: Era Uma Vez, em Ribeirão Preto, né, pelo grupo TPC, de 2015 a 2016. Um Amor para Recordar, também no grupo TPC de Ribeirão Preto, de 2016 a 2017. O Banheiro da Companhia do Martelo, em São Paulo, no ano de 2017. Trabalhou na Disney de Paris, de 2018 a 2019, interpretando vários personagens do parque. Le Manoir de Paris, de 2019 a 2020. E também trabalhou na peça Le Cave, da companhia Entre Vifes, também de Paris, de 2020 a 2021. Assista agora como foi o encontro de Pedro de Biagi com os atuais componentes do Grupo Ágape de Teatro. Tudo isso em comemoração aos 22 anos de fundação do grupo. Eu sou o Pedro, sou tupaense. Eu fiz parte do Grupo Ágape em 2005, onde uma época muito diferente da época que a gente vive hoje. E eu vim aqui bater um papo com o pessoal, falar um pouco das minhas experiências. Eu moro na França, estou desenvolvendo minha carreira de artista lá. E bora! Então, comecei a fazer teatro aqui em Tupã, em 2005, como eu falei. E eu tinha essa questão, aonde vai me levar? Aonde as artes cênicas vão me levar? É possível ganhar dinheiro? E eu caí na tentação errada. Eu achei que eu não teria condições de seguir com a arte. Fiz uma faculdade em Relações Internacionais, que me fez entender o teatro de uma outra forma. Hoje em dia eu entendo o teatro não só como expressão de arte, mas de compreensão do ser humano. Então, eu me compreendi, eu compreendo os outros melhor, e hoje em dia eu entendo que é a minha arte, que não é simplesmente querer fazer alguma coisa na TV, ou não importa qual tipo de arte, é alguma coisa que vá na compreensão do ser humano, questões de língua estrangeira. Então, depois da faculdade, eu tive essa percepção que eu queria ainda ter o contato com as artes, mais com esse aspecto humano, de compreensão de outras culturas, como que a gente vive num outro país, como que a pessoa escova o dente, sei lá, coisas assim. E aí eu terminei minha faculdade, fui para Ribeirão Preto, onde eu retomei alguns cursos. Eu participei do grupo TPC, que é a escola e o grupo de teatro lá de Ribeirão Preto. A gente fez algumas apresentações pelo PROAC também. E eu falei, acho que chegou a minha hora, eu vou tentar ir para São Paulo.
E foi muito, muito legal em São Paulo. Eu fiz alguns cursos com ex-alunos da EAD, da USP. Mas eu não estava ainda nessa mentalidade completa do qual é a minha arte inteira, né? Eu estava ainda tentando fazer casting de figuração, sem entender mesmo a preparação que eu precisava ter dentro de mim como artista, né? Fiz teatro aqui em Tupã enquanto adolescente, depois eu fiz uma faculdade que, de uma certa forma, não é nada relacionado com as artes, e depois eu voltei. Então eu ainda estava em algo muito demonstrativo, um teatro muito externo, né? Não me tocava de uma forma profunda. E aí eu percebi em São Paulo que eu precisava cavar mais profundo, que realmente o trabalho artístico, ele não é o trabalho artístico que a gente vê, é passar na Globo, fazer propaganda. Isso todo mundo pode fazer. Mas você poder defender a sua arte, você ter a exploração de um tema que vai chegar e tocar as pessoas, para mim eu comecei a entender essa forma aí. E em São Paulo, então, eu tive essa outra desconstrução, vendo que não era fácil, que a gente não entra na TV, que a gente não pega uma peça assim e que precisa trabalhar muito mesmo. Trabalhar leitura de texto, interpretação, o que uma palavra significa, o som, a pausa, tudo isso eu fui começar a entender. E eu tinha essa vontade ainda de ir para um outro país e eu me dizia que eu gostaria de fazer o teatro lá também, por que não? Sou capaz de fazer em português, hoje em dia em francês e em inglês, e é uma experiência que já fazer teatro já é algo muito interessante. Fazer em outras línguas, acho que a gente desbloqueia algumas coisas na cabeça. Então eu larguei tudo que eu tinha, entre aspas, conquistado em São Paulo, né? Contato de fazer teste para comercial, eu fiz umas duas coisinhas bem rapidinho, 2-3 segundos, né, de comercial, e fui para a França, onde eu tive que trabalhar em hotel para pagar minha moradia. E eu passei num curso, né, fui admitido num conservatório da cidade, e agora faço o quarto ano lá desse curso, no qual realmente a gente tem essa dimensão que é preciso estudar muito. E não só estudar o que a gente acha, né, às vezes ver, ler tudo e não ler nada ao mesmo tempo, né? Você tem que estudar realmente algo que tem a ver com você, que você se sente afetado e você vê todas as camadas mesmo, que a gente não pode ficar nessa demonstração, né? O teatro tem que ser algo profundo com as palavras também. As palavras são pesadas, a gente precisa fazer um gesto muito grande se a palavra ela tem um efeito, se escutando a gente sente o poder dela, né? É um pouco assim, dessa forma que a gente trabalha. E, então eu tô lá, eu faço parte de uma companhia em Paris, a companhia se chama Entre Vifs, que significa entre vivos, entre mortos, né? Mais entre vivos, né? Mais essa imagem que dá. E a gente tem um espetáculo que chama La Cave, que significa o porão, onde tem a história de uma pessoa, de uma família pobre que teve que passar pela guerra. A história se passa na Áustria. E a gente conseguiu apresentar algumas vezes lá em Paris, mas infelizmente com o Covid teve muita coisa que a gente perdeu, muita data, muitos programadores de teatros que vinham assistir a gente, e no final das contas a gente não conseguiu ter um retorno financeiro, infelizmente, mas a peça foi criada, foi apresentada, e a gente conseguiu um retorno, mas não o que a gente, né, esperava. E continuo o meu curso, esse ano é o quarto ano. A peça, eu acho que por enquanto a gente vai ficar num suspenso para saber como que vai ser a questão do Covid. Mas eu realmente acho que o mais importante para mim disso tudo que me fez ir para fora e continuar pensando no teatro é ver o teatro como essa forma de compreensão humana mesmo. Eu não consigo pensar mais o teatro hoje em dia só um entretenimento que eu vou lá assistir, não importa qual peça, uma peça que as pessoas não fizeram um trabalho de criação, né? Só aquela coisa comercial onde ela quer ganhar dinheiro. Isso pra mim não me interessa mais. Eu prefiro trabalhar num hotel, quero que seja uma arte que tenha um conteúdo, que tenha a minha cara. E eu vejo que ser um estrangeiro na França me ajudou, porque
tem a nossa diferença cultural. É, o brasileiro, ele é muito mais energético, assim, né? Não pode generalizar, mas a gente tem muita energia, eles falam que a gente é um sol, né? O brasileiro é um pouco de sol lá na França. E de certa forma, eu tive uma atenção das pessoas, né? Pelo fato que a gente tem um sotaque, pela forma que a gente se comportar, toda essa construção do indivíduo que eu tive no Brasil, indo para lá, para estudar o teatro. E não é fácil, né? A gente falou, não é fácil em nenhum lugar do mundo, porém, a França tem alguns sistemas de apoio às artes. Então, fica um pouco mais fácil que aqui no Brasil, mas a gente não pode esquecer que o trabalho artístico tem todo esse peso, né? A gente constrói, a gente muda, a gente reconstrói, não é algo que a gente faz num mês. Então, é claro que se você quiser ter muito dinheiro, se quiser ter extravagâncias, assim, não com uma vida confortável, uma vida honesta, mas mais que isso, acho que sim, você precisa procurar um dinheiro do lado, né? Um dinheiro para um trabalho, para te ajudar a complementar essa renda. Mas a gente pode desenvolver a nossa carreira pouco a pouco, que eu acho que é assim também que a gente fica mais forte, né? Quando acontece tudo de uma vez só, a gente pode não valorizar. E de uma forma geral, assim, resumida e bastante falada, é isso. No percurso. Perguntas, vamos lá. E se eu ficar falando, porque eu tenho um pouco, tô com um pouco de problema ainda das palavras, então eu fico falando às vezes umas coisas que não existem. Vocês perguntam, viu? No caso dessa companhia que você tá, tem algum projeto infantil também? Assim, tem criança nesse projeto? Então, na França, as companhias de teatro, elas são sobre forma de organização, é como se fosse uma, comparativamente, é uma associação. Então, a associação é o que tem ela de forma legal, e aí os membros da associação, eles precisam ser pessoas responsáveis por eles mesmos, né? Então, nesse caso, a nossa companhia escolheu de não ter criança, porque você precisa ter toda uma estrutura, né, para trabalhar com menor de 18 anos. Mas a minha companhia, a companhia da qual eu faço parte, a gente não tem um projeto infantil, mas eu tenho essa vontade dentro de mim. Aqui mesmo no Ágape, eu participei, a gente fez um infantil com o Lucas, com o Natan e a Najara. Najara. E foi muito legal, porque a gente apresentou na FEBEM, a Fundação Casa, né, hoje em dia, chama, umas duas, três vezes, se eu não me engano. E aí eu já percebi que eu tinha um pouco essa ligação com o infantil. Em Ribeirão Preto também eu fiz infantil, mas na França ainda não. Mas eu tenho essa vontade minha, tanto é que alguns dos projetos que eu apresento no curso, eles vêm um pouco do conto, dos contos, né? Porque eu acho muito legal, não é que o conto ele é só para o infantil, mas o conto ele tem uma formulação, né? O corpo ele vai muito junto com a história. Você diz o conto, seria você contando história? Isso, contação de história, desculpa, é que fala conto. Contos, é isso que a gente fala, né? Contos, contos infantis, contos maravilhosos, contos de época. E eu trabalho um pouco essa estrutura nos meus projetos que eu tenho que apresentar. Talvez a gente poderia fazer no futuro, mas pelo momento não. Legal. Mais perguntas, vamos lá? Você falou da questão de você como estrangeiro na França e tal, mas teve mais algum obstáculo, algum desafio de você entrar nesse mundo já na França, que se impôs, assim, você teve que superar? Então, o que eu acho mais... Bom, primeiro passo, estrangeiro, a gente sempre vai ter uma coisa diferente. E esse diferente é muito bom, né? Seja a sua dificuldade para pronunciar uma palavra, seja o seu comportamento, e isso tudo é um diferencial. Às vezes é um diferencial que pode incomodar as pessoas ou não. Então, cabe a gente a trabalhar com esse retorno deles. Mas o que eu achei mais complicado é o fato de ter mesmo que trabalhar período integral para poder estudar. Mesmo que os meus estudos eu não pago quase nada, eu pago uma taxa anual, que ela é relativamente barata. Era complicado, porque o trabalho artístico ele pede realmente esse trabalho do corpo e da mente, né? Às vezes a gente está estressado, a gente está conectado a alguma coisa que a gente não desligou, você pode ensaiar 50 vezes a cena, você não vai conseguir, você não está ali no presente, né? Isso é uma coisa também que eu aprendi, o presente. Frente,
Para frente e para trás não existe. Né? É, então, eu senti, né, que trabalhar dificultou um pouco. E sim, o fato de ser estrangeiro, eu tenho que ter consciência, se eu quiser continuar na França ou se eu não quiser voltar um dia para o Brasil ou ir para um outro país, eu não vou poder ter os mesmos papéis que os franceses têm, porque eu sou estrangeiro. Não importa quanto eu fale, né, progrida no aprendizado do francês, eu sempre vou ser um estrangeiro. É, e é por isso que eu digo, né, não sei se eu vou ficar lá para sempre, se eu vou ganhar mais dinheiro, menos dinheiro, se eu vou voltar para o Brasil. Mas eu estou vivendo o momento, né, principalmente depois de ter visto aí a pandemia, e eu gostei da força que tudo isso me deu, de ser estrangeiro, de ter que trabalhar, de ter dificuldade, e de ver agora como a gente pode sobreviver mesmo depois da pandemia. Tem mais brasileiro na companhia? Ela só me diga, pessoal, só me diga, por favor, depois eu não vou fazer. Tem mais brasileiro na companhia que você tá? Não. É, tem um menino que é o diretor, o fundador da associação, como eu disse, que, né, as companhias funcionam em formato de associação, é, que ele tem um pai brasileiro e a mãe francesa, então eles falam algumas palavras de português, mas os outros todos são franceses. É, mas é, né, eu gostei da sua pergunta porque eu tenho vontade de trabalhar com outros estrangeiros, pelo fato de eu achar o mais importante de tudo nessa minha experiência é o fazer teatro em outra língua. Eu acho que isso é incrível realmente para a nossa cabeça, para o corpo, para o aprendizado da língua. Às vezes o seu objetivo pode ser só aprender a língua. É, e eu tenho vontade de reunir outros artistas estrangeiros para a gente montar alguma coisa junto. Tá bem aí. A seguir. É, você falou que em um momento você mudou sua visão de teatro, você mudou sua visão que você tinha de teatro. Quando foi que deu esse estalo, assim, que você falou, ah, então é isso teatro, então é desse jeito? Eu acho que foi quando eu cheguei em São Paulo e eu não entendia porque as coisas que eu fazia antes funcionavam no interior, né, seja que, bom, em Tupã faz muito, realmente, muito tempo, né, eu era bem novo, eu saí daqui no primeiro colegial, se não me engano, mas em Ribeirão Preto funcionou bem, foi legal, eu tive um bom retorno, e aí chegando em São Paulo eu vi que a coisa era um pouco mais embaixo, né, que precisava realmente, visto a concorrência de São Paulo, pessoas que se formaram não sei aonde e que já trabalharam muitas vezes, eu senti isso, né, que eu estava muito nessa coisa externa, que o meu teatro não era profundo dentro de mim, que existia a vontade, mas pelo meu percurso, da forma que ele foi, pelas situações da minha vida, enfim, ele tem razões, então acho que isso não é problema nenhum. Quando a gente percebe que a gente está fazendo uma coisa que dá para melhorar, é uma coisa boa. Coisa ruim seria se a gente visse e continuasse fazendo, né, errado ou de uma forma que não está te dando prazer. E aí eu percebi, que foi quando eu comecei a fazer uns ateliês com ex-alunos da EAD, da USP. E eu tentei a EAD, eu não consegui, eu fiz a segunda etapa. Mas eu tinha sido aceito na Escola Livre de Santo André. É, e aí eu ia começar, eu fiz um mês e meio de aula e eles entraram em greve. E lá eu já estava nesse processo. Nossa, agora eu percebi que eu preciso dessa profundidade e de ir buscando esses outros caminhos, né, do teatro realmente algo sólido, onde eu faça e eu esteja certo que isso é a forma correta e que está afetando o público da forma, né, que eu gostaria que fosse. E infelizmente ou felizmente, não sei dizer, foi quando eu resolvi ir para a França, que foi assim, comecei o curso, deu a greve. Quando deu a greve da Escola Livre de Santo André, eu trabalhava numa agência de intercâmbio e eu fiquei sabendo que tinha uma possibilidade de ir para a França, ficar um ano. Eu simplesmente fui. Não pensei, né, larguei os estudos lá da Escola Livre porque eu senti essa necessidade de ir lá para fora. É, e o que mais, assim, o que eu mais posso dizer que eu gosto dessa visão de mudança é o peso, o ritmo, os silêncios, tudo que a gente faz com a palavra. Não que a gente, que às vezes a gente exagera no corpo realmente no Brasil, a gente tem a gente quer preencher tudo e às vezes a gente não precisa, né? A gente está conversando aqui, eu estou dando várias pausas,
Eu estou vendo que vocês estão me acompanhando na minha conversa, e aí às vezes eu vou falar um pouco mais rápido, porque eu quero que vocês, talvez não seja tão importante o que eu estou falando, então eu posso falar mais rápido, só quero que vocês prestem mais atenção, falar mais devagar, articular melhor. Então tudo isso é o que eu posso dizer que é o que eu mais gosto dessa mudança que eu vi, né? Que eu não preciso trabalhar do externo do meu corpo, dos meus movimentos. Primeiro eu trabalho com a minha fala, com a mensagem, e aí sim o meu corpo pode acompanhar ou não. Também é bom ter a diferença entre o corpo e a voz, né? Desculpa se eu viajei um pouco, mas... Mais alguém? Bom, vamos lá. Você falou sobre a questão de profundidade. Eu costumo falar para eles o seguinte, gente, que nós aqui só vamos conseguir um nível bacana de interpretação com muito ensaio. E com o tempo, talvez, muito maior do que a gente levaria se tivesse um grande centro. Porque se você estiver lá, você só vai fazer isso. Aqui não. Aqui a gente estuda, a gente corre atrás para poder viver, vem no final de semana, às vezes vem num dia de semana para fazer algum tipo de ensaio, tá? É nesse ponto que ele quer falar. Mais ou menos isso. Que é para se especializar. Aqui é só um ponto de partida, pessoal, para todos nós. É óbvio que a Letícia está num patamar, o Vinícius já está em outro, né? Se a gente for colocar assim na ponta do... numa régua, tá? A Letícia, o Breno e a Vitória estão um pouquinho distante do Vinícius. Por quê? Porque o Vinícius ele tem um pouco mais de tempo, tá? Mas Pedro, eu queria saber o seguinte, cara, qual que é a principal diferença entre Teatro Itupã, Teatro Ribeirão, Teatro São Paulo e Teatro na França? Ok. Tá. Ah, essa escalada que eu gostaria que você falasse um pouquinho para eles. Tá? Ok. Bom, então a primeira pergunta em relação a Tupã, eu faço de acordo com a minha memória, então aceito sugestões. Eu acredito que o teatro de Tupã, na época que eu fazia parte, a gente tínhamos todos essa vontade de fazer, porque realmente... eu me lembro, a gente passava o final de semana inteiro aqui, então eu acredito que era o esboço de cada um, onde nós conseguíamos tirar coisas um pouco de cada um, né? Começar a soltar esse processo dentro de você. Porque a gente também tinha limitações na época. Realmente a gente ia para todo lugar, apresentava às vezes em escola, era pátio, e a gente ensaiava só no final de semana também. Mas é um teatro que eu acho que eu poderia dizer um teatro de investimento, onde lá a gente está se investindo para ver se a gente aguenta essa caminhada que é longa. Então, para mim, o Teatro em Tupã é um teatro de primeiras abordagens do que a gente encontra no teatro, pelo menos para mim. O Teatro em Ribeirão Preto, ele foi diferente também, porque a escola onde eu fazia parte do grupo, eles estavam acostumados com o PROAC, sempre ter PROAC, né? Eles sempre faziam muitos projetos com o PROAC, e a gente apresentava peças que eram também peças mais comerciais, né? Eu acho que não tem problema nenhum. Acredito que a gente precise também, às vezes, um momento ou outro, voltar, né? Se não tiver uma outra coisa, é melhor a gente trabalhar algo artístico comercial do que, né? Se balançar para você o coração, né? Se não interessar, não interessa. E a gente conseguiu apresentar várias peças, então infantil. A gente precisa também um Amor para Recordar, que é daquele filme também, né? Mas são peças que tem um objetivo, atingir o público, conseguir fazer, né, um sustento para os artistas com essas peças, para que eles possam desenvolver os outros projetos, cada um na sua, né? No grupo a gente tem uma estrutura que consegue captar dinheiro para os artistas, a gente leva os espetáculos, né? Levava os espetáculos às cidades vizinhas, em Ribeirão Preto também, e tínhamos nossa remuneração justa, né? Tudo um processo correto. Então, por isso que eu disse, o teatro comercial também é possível, né? Desde que ele te inspire, se você queira. Então, a gente apresentou várias peças lá em Ribeirão Preto. Então, eu diria que para mim foi a segunda etapa, onde eu tive grandes responsabilidades,
onde eu comecei a perceber que as coisas funcionavam para mim. Eu tinha aprendido mais uma etapa, né? Foi onde eu fiz o comercial de trânsito. A gente fez umas ações na rua também, então a gente ia para a rua. Não era um teatro de rua, né? Era uma interação, uma performance com o público nas ruas de Ribeirão Preto. Então, para mim, eu vejo, né, que foi uma etapa de aprofundamento do conhecimento, e onde eu comecei a dizer, consigo então fazer isso eu me entendo, estou começando a ver aonde são meus potenciais, minhas grandes coisas. E aí, quando eu cheguei em São Paulo, foi onde, né, eu vi que realmente lá é teatro para todo lado, teatro particular, teatro público, peça tem a rodo, gente fazendo performance na rua tem a rodo. E é onde você, né, eu diria assim, o teatro da maravilha, onde a gente às vezes pode ver um espetáculo, um teatrinho pequenininho, que você nem imaginava, e é o melhor espetáculo que você vai ver, com muitas camadas, onde se você olhar só o primeiro, a gente fala, a primeira significação, quando uma coisa tem vários sentidos, e a gente olha só uma camada, tipo como você fala primeiro grau. Literalmente, que quando a pessoa, se a gente for entender literalmente, às vezes você não vai entender nada do espetáculo, e outras pessoas que estão abertas às outras possibilidades de significação dessa peça, elas vão falar, você vai nesse teatro pequenininho, diferente, e você pode ir no teatro grandão, como eu fui, caro, onde você vê uma peça muito falso, muito externalizado, como eu falei, né, esse negócio que a pessoa não está envolvida no processo, né? Porque eu acho que isso vem do pensar muito, né? Mas isso é uma outra questão. E então, o Teatro da Maravilha, onde a gente tem tudo. Tem coisa boa, tem coisa ruim, tem gente que tenta montar peça em teatro só para ganhar dinheiro dos atores, fazendo vender bilhete, fazendo... a gente vai fazer tal coisa, e muito rolo, né? São Paulo tem que tomar cuidado também. E quando eu cheguei na França, foi onde eu tive esse contato com... que eu talvez diria que é esse teatro da... não a profundidade, porque a profundidade fez parte da pergunta. Mas esse teatro de significação, um teatro realmente humano, no qual a gente não está tentando copiar o ser humano e não copiar a realidade. Nós estamos vivendo aquilo no palco, no presente. E a minha reação não vai vindo porque tem uma briga na cena. A minha reação, ela vem de como essa frase foi falada. A gente volta naquele negócio que eu falei, da respiração, do tom, da sua voz, se você projetou ela para lá, para cá, da forma como o seu corpo acompanhou tudo isso, e aí sim eu vou ter a reação. E eu posso estar bravo ou não, ou eu posso estar bravo na minha voz, posso estar bravo no meu corpo. E eu gosto muito dessa dissociação, né? O meu corpo não vai fazer a mesma coisa que a minha voz, na maioria das vezes. Eu gosto muito do... porque você traz uma outra qualidade na cena. E foi aí que eu vejo essa diferença maior entre o teatro da França, onde a gente entra realmente em todos os pontos que a gente pode entrar, todas as camadas, e vivendo no presente, teatro humano. Eu vejo que coisa comercial lá não rola. Se fizer, a não ser que seja alguma coisa que tenha muito dinheiro, né, uma estrutura muito grande. Mas as pessoas gostam de ver peças que realmente têm alguma coisa a ser vivida ali. Não que já passou, que vai passar, mas viver essa experiência junto, né, com os artistas ali, estando como plateia. E a maior diferença, eu acho que a gente vai, né, fazendo Tupãs, Ribeirão, São Paulo e França, eu acho que a maior diferença é tá nessa... No Brasil a gente tende a externalizar, a fazer, talvez... falsificar uma expressão, né? Falsificar, tentar passar a impressão de um sentimento, né? Tentar passar a impressão que eu tô bravo, que eu tô feliz. E isso é o que, né, que eu vejo que acontece mais no Brasil. E na França não, é todo esse processo de ver, às vezes você não vai ficar nada. Às vezes o seu personagem é indiferente, porque você não tem, se você não tiver pelo menos um pouquinho daquilo que você quer pôr no personagem, vai ser algo construído, né? Porque a gente tem que viver ele mesmo. E essa é a maior diferença. Meus professores me falaram que eu externalizava muito,
que ficava falso, que eu estava tentando construir, não construir, mas que eu estava tentando criar aquela reação. E que não, ela tem que vir desse processo do trabalho todo, do texto, da compreensão e da viver ali. Às vezes você vai apresentar a peça de forma diferente, em vários dias. Você tem o seu caminho. Se você for um pouco mais para a direita e um pouco da esquerda e você continuar nele, não tem problema. Você está falando, eu estou viajando aqui. Mas está dando para entender? Não, eu estou viajando das suas histórias. Porque assim, eu não sei, eu, às vezes tem a impressão que eu falo coisa... Não, eu entendi tudo. Ah. Eu tô adorando, eu estou imaginando tudo que você está vendo. Porque realmente, é isso que eu falo, a significação para mim que veio foi parar de pensar no teatro como, ah, eu quero aparecer, eu quero fazer as coisas para as pessoas me levarem, mas mais uma forma de, ok, eu vivo isso na minha vida, gostaria de compartilhar com as pessoas como é viver assim na minha vida, né? E mostrar para elas algo, uma história de algum país, a minha história do Brasil, e que isso seja, tenha um resultado, né? Um resultado no sentido de chegar para a pessoa, ou ela se sentir comovida, ela achar engraçado, ou ela pensar, nossa, não sabia que existia isso em outro país. Essa é a minha ideia, né? E tudo isso faz parte do meu quebra-cabeça de entender. Mas é, para mim é entendimento do ser humano, é incrível pelo teatro. É incrível. Então, vamos lá. Eu vou ficar na pergunta do Renato. Quais foram as peças do trabalho, assim, independente se é em São Paulo, na França, em Grão Preto, que marcaram a trajetória, assim, de lá construir a sua visão sobre teatro. Ok. Bom, primeiro, eu acho que não dá para esquecer a primeira peça, né, que foi aqui, em Tupã. Eu vou tentar lembrar agora. O Monstro, se eu não me engano. O Monstro com o César, com a Amanda. Isso na minha vida sempre, os vestidos que as meninas usavam. A gente ensaiava aqui, às vezes faltava alguém, a gente tinha que vir... vinha fazer a marca do personagem porque a gente precisava. É isso que eu falo, a garra, né? A gente tem que fazer, tem que ir. Então isso marcou muito. Eu lembro que a gente ia ensaiar pra lá, a gente fez corte no texto, aí voltava. Foi uma coisa que marcou muito. E depois, eu acho que foi pela... A Quintupã também foi a peça com Tremembé Jones. Tremembé Jones contra Hong Kong. Por quê? Porque além de eu ter tido uma oportunidade de trabalhar mais, né? De ter um desenvolvimento melhor na peça. Né, de ter um trabalho ali de um personagem para atravessar, a gente teve essa oportunidade de apresentar na Fundação Casa, e para mim foi uma experiência incrível. A gente não conhece essas pessoas, elas são marginalizadas da sociedade, né, independente, estou falando, não quer mérito nem desmérito de ninguém, mas elas têm, e foi muito legal poder fazer isso lá e ver como as pessoas reagem, né. E depois uma próxima que me marcou foi em Ribeirão Preto, infantil. Era mais uma vez outra vez, porque eu fazia um príncipe e fazia um caranguejo. O caranguejo tinha duas falas, e o caranguejo é o que todo mundo lembrava. As pessoas nem sabiam que era eu que fazia o príncipe. As pessoas, porque a gente criou um caranguejo onde aparecia só a minha cabeça, eu ficava atrás de uma pedra, e ele tinha, eu, né, fui nesse processo de tentar desenvolver uma voz, achei uma voz, e isso daí me marcou muito, porque às vezes tem um outro que manda mensagem nos bandos do caranguejo, alguma coisa assim. Em São Paulo foi legal o que eu vivi, mas assim, não posso dizer que a gente apresentou uma peça, foi um investimento grande, assim, acho que de todo mundo, e foi legal, né? Eu esperava algo um pouco diferente, mas foi um processo legal. E lá na França, o que mais me marcou foram, não foram apresentações, não. Ah, não, foi assim, foi quando eu fui trabalhar na Disney, que eu fui trabalhar na Disney de personagem. E eu achei que eu ia trabalhar com o personagem com o meu rosto. Mas claro que eu não faço a tipologia física de um europeu, né? Então eu acabei trabalhando com aqueles personagens que tinham a cabeça, e isso me marcou muito, porque eu falei assim, quero muito trabalhar na Disney, vamos, vamos. Aí na hora que eu cheguei, ah, tá, então é assim que vai ser, e eu falei, ah, vamos.
E depois de um tempo você vê que realmente é complicado. É aquela questão que eu falei. Aonde pesar? Eu quero trabalhar como artista, receber como artista, mas será que botar uma fantasia, né, e viver o Pluto, ou viver um animal no parque da Disney é suficiente para minha vontade artística? Ou será que eu posso passar essa, né? Então, isso me marcou pelo fato de ser a Disney, incrível, né? A Disney é a Disney. E... mas, assim, me marcou de uma forma onde eu queria ter feito mais do que eu fiz, né? Não Disney só... francesa, né? É a Disney francesa. Tem a Disney, se não me engano, Estados Unidos, França, deve ter mais uma na Europa e no... é no Japão, né? Japão. No Japão. E disso, mas eu acho que o que mais marca é são as primeiras coisas que acontecem. Eu tenho muita, não digo lembranças, flashes de memória de quando a gente saía daqui de Tupã pra viajar. Nem sei, pra mim na minha cabeça eu era novo, né? Então eu achava que viajava muitas horas, mas devia ser pra cidades aqui perto, né? A gente ia pra... é, num lugar que era lindo, tinha um verde, eu lembro desse lugar verde que a gente andava. E sabe, isso pra mim foi muito importante. Isso me lembra, me deu muita organização. Quando eu cheguei lá na França, nas apresentações da escola, eu levava o figurino, levava coisa pra costurar, coisa pra passar. Então, sabe, e me marcou essa organização daqui, do como a gente era, não quadrado, mas organizado e essa vontade. Tipo, se a gente não fizesse, não ia acontecer. Então, acho que isso me marcou, né? Não foi tanta experiência de atuar ou de fazer uma peça fora, mas mesmo o que ficou me marcou, né? Alguma coisa? Você falou um monstro, já vi até um negócio. Eu lembrei, agora veio na mente. Eu cheguei a participar um pouco, depois eu voltei, aí eu parei de novo. Ah. Desde quando eu comecei, até antes de você, eu vinha e parava. Eu vinha e parava. Agora sim. Parava? Assim, se, bom, você me perguntou, eu vou fazer uma pergunta para mim mesmo. Pode? Deixa eu fazer uma pergunta. Mas, quais são os teóricos da França mais proeminentes lá? Que é Stanis. O Boal, obviamente, tá? Nós gostamos muito aqui no grupo do Ionesco, que é de Arte Absurdo, tá? E lá, quais são as... Sim, eu tô de acordo. Eles não usam muito o Stanislavski. Uhum. Tem bastante Peter Brook também, o Donelon. E é um livro que talvez tenha no Brasil, eu gostei muito de ler. O Ator e o Alvo. Donelon, ele chama. Ah. E realmente é muito da forma que eles trabalham. E aí, assim, dessa questão do presente, de ter um alvo, quando você fala, o seu alvo mudar, né, para você sempre ter esse frescor nas suas falas, na sua reação, né, e vários exercícios também que ele fala. Mas o que eu mais vejo, assim, em relação à parte da teoria, é que eles utilizam muitas coisas dos teóricos, mas eles não se fala assim, hoje nós vamos aprender isso de acordo com tal pessoa, né? Eles tentam, acho que, um pouco destravar, porque ele, para não criar alguma coisa como se fosse um passo a passo e a pessoa ficar no entrave teórico, né, ou técnico para o desenvolvimento da sua arte. Mas o que eu acho, assim, de cabeça, o Peter Brook, o Donelon, Ionesco também, o Boal, infelizmente eu não escuto tanto o pessoal falando, mas tem sim, porque ele fundou o teatro dele lá, do Absurdo, que não é longe de onde eu faço o meu curso, mas eu não sei, o pessoal tem um pouco de preconceito com o teatro político, eu acho que é porque foi, é muito para eles não gostam muito de se sentir julgados, né? Então, às vezes, o teatro político acaba trazendo essa carga. Vocês têm os europeus têm um pé nas coisas que aconteceram nas colônias, né? Quando trata-se de sujeitos ou de comportamentos sociais que derivam do capitalismo, ou de... enfim, toda essa história. Mas não sei, talvez estou inventando isso daí, ou talvez estou falando besteira. Mas não tem muito, assim, a gente escuta tanto falar do Boal, mas eu vejo essa não
tanta teorização dos alunos para eles serem alunos mais presentes e pelo contrário, trabalha-se bastante fala, né? Construção de fala, trabalho vocal e uma outra coisa que eu queria falar. Não, acho que era isso mesmo. Perguntas? Vamos lá, gente, ajuda. Até mais três horas para gravar, tá? Com certeza. Você teve alguma referência assim, em termos de diretor, de um ator que você trabalhou na França, que assim, foi importante para você? Olha, eu não posso dizer que eu tive assim, eu me inspiro em tal pessoa ou alguém conhecido, famoso, não, porque eu acho que é claro que a gente não tem que botar ninguém num pedestal, né? Mas assim, quando a gente olha para as pessoas que são famosas hoje em dia, tirando as pessoas que vieram do advento da tecnologia, que, né, puderam se autopromover na internet, tem sim uma associação de famílias, né? Tem pessoas que são mais propícias a serem, né, famosas, assim. Mas eu me inspiro muito nos meus colegas, porque eu vejo que eles aprenderam coisas diferentes que eu aprendi, né, tendo sempre feito os estudos deles lá. E eu sou muito aberto a esse procedimento, né? Então a gente está ensaiando, é muito comum a gente ensaiar todo mundo junto e de ficar mesmo nesse negócio, mas vamos tentar dessa forma? E se você fizesse tal coisa, pensa... Então, as pessoas que eu convivo me inspiram, porque eu não quero dar esse poder a alguém, né, famoso. Porque ele é um famoso, mas tem outras pessoas que são tão boas que não são famosas, né? Tenta assim. E é muito importante o apoio, né, do seu, essa intimidade e o companheirismo com o seu parceiro de palco, né? Onde você, tipo aquela relação que a gente conversa com os olhos, né? Uhum. Na hora que deu aquela merda, que não sabe o que fazer, que passa imperceptível. Na atualidade, está tendo muitas mudanças no tipo de relacionamento interpessoal, principalmente uhum. agora com a pandemia, tem internet, Instagram, o que interfere isso no trabalho do ator? Se ele está trabalhando mais só na frente da câmera, você mudou a sua vida, alguma coisa assim? Você está, como é que fala, tem Instagram e fica falando? Eu não sei usar os termos certos, né? Mas assim, com toda essa tecnologia, como é que você lida com isso? Uhum. Bom, eu acho que tem aí uma questão, que eu vou tentar não falar de uma forma assim que vocês acharam. Tá viajando. Mas pelo fato de eu ter feito uma outra faculdade antes, Relações Internacionais, a gente estudou um pouco antropologia, né, desenvolvimento da população, eu acho que às vezes é um pouco exagerada essa nossa vontade que a gente quer fazer na internet, né? Todo mundo quer ter um Instagram super bombado, Facebook super bombado, e a gente esquece que tipo, aquela não é a realidade, né? Que é uma hiperrealidade, algo que não existe. Então assim, eu acho que quando a gente, se eu tivesse com algum projeto e eu quero divulgar esse meu projeto e tal, acho que seria assim, eu teria essa vontade de partir para isso, mas como nesse momento eu tô num momento onde, como todo mundo foi afetado pela pandemia, eu não quis partir para isso, porque eu acho que tá tendo muita oferta e tá complicado, e eu quero que seja algo sólido, né? Mas sim, as pessoas, inclusive a gente, foi obrigado a fazer aula pela internet. Você imagina fazer aula de teatro pela internet. Então, a gente trabalhou muito com leitura, né, que vai nesse processo de aprendizado que a gente falou antes. E com vídeo também, que a gente teve que fazer vídeos, apresentações ou algum projeto, alguma criação em vídeo para a escola. E o que eu assisti alguns espetáculos online. Eu confesso que não me agrada, porque
bom, como a maioria das pessoas que fazem teatro, sou uma pessoa ansiosa, tenho muita energia na vida e é, todo mundo é ansioso, né? Por isso que a gente faz teatro, curar a ansiedade. E eu não consigo, não me vai. Acho que filmado é cinema ou novela, série, onde você tem todo um outro rolê. É totalmente, os dois são... E se a pessoa só tiver a possibilidade de fazer o teatro online, claro que eu incentivo. Mas assim, eu sei que eu sou um público que me cansa, talvez tenha outros que não se cansam, né? Mas realmente, eu pra mim, eu vejo nisso. Porque eu tinha um canal no YouTube quando eu cheguei lá na França, que eu falei, ah, vou ajudar outros brasileiros a virem pra França e tal. Só que aí foi ficando complicado, porque é uma responsabilidade, as pessoas depois querem saber as informações e você tem que estar sempre atualizado e as pessoas fazem o que você fala. E eu não sou oficial do governo nem nada para saber realmente o que a pessoa precisa para vir, eu estou contando a minha experiência. Então eu achei um pouco tipo que estava depassando o meu objetivo. Aí eu resolvi parar, mas estava com... Aí eu acho legal, porque eu estava tentando ajudar as outras pessoas, mas só para ficar falando do meu dia, mostrando, fazendo prato para... povo ver que eu comi, que eu bebi, onde eu fui passear, isso não me interessa. Se eu fizesse, seria que eu, sei lá, talvez frases em outro idioma, alguma coisa assim, que tem um objetivo, né, de ajudar alguém que vai ver, ou despertar o interesse da pessoa aprender o idioma, ou de estudar fora, ou de simplesmente conhecer a cultura. Pra mim, olha, você falou que para fazer o teatro você tem que estar um pouco desligado da sua vida pessoal. Você não pode trazer os pensamentos de fora para dentro do teatro, senão vai sair algo muito natural. Uhum. Você teria alguma dica para fazer isso? Como você consegue dividir os dois? Como você teria alguma dica para ajudar nisso? Bom, eu acho que isso daí a gente adquire com um processo de amadurecimento normal. Com o passar dos anos a gente vai percebendo como se segurar um pouco mais em algumas situações, mas também a prática de yoga, tai chi chuan, pilates, tudo isso ajuda na sua, né, meditação, tudo isso ajuda na sua concentração, porque esse problema de ficar pensando na vida quando está no teatro acontece também ao inverso. Quando está em casa tentando dormir, está pensando no teatro, né? Pelo menos isso acontece comigo, naquela cabeça. Eu fui tentando ao longo dos anos, tinha vez que eu, né, eu tinha que ficar com essas duas coisas na cabeça que eu não consegui dissociar, né, separar elas para ensaiar tranquilo. E outras vezes era aí na minha casa que eu estava lá querendo resolver as coisas do teatro, mas tinha que dormir ou para ir para o teatro todo dia ou para ir trabalhar. Mas o que eu realmente acho que assim, uma coisa prática é você dividir bem os seus horários, né? Você deixar bem claro para as pessoas, para você mesmo também, porque a gente tem tendência, ia fazer isso tal dia, não vou fazer amanhã, eu tô com preguiça, né? Então eu acho que uma rotina, de 9 a 10 horas eu faço tal coisa, de 9 a 10 horas eu faço tal coisa. Porque aí você, acabando, se você tiver que ter um trabalho, né, que te dá o dinheiro para viver, para você poder fazer o teatro no começo, você separando bem uma coisa da outra, né, e saindo do seu trabalho, não, hoje ninguém mais me liga, coisa, você vai chegar no teatro mais preparado, mais aberto para viver aquilo que está vivendo. Chegar atrasado não é uma boa, chegar atrasado a gente não está na mesma energia que os colegas, né, é por isso que é muito importante o aquecimento coletivo, essa energização, né, a conexão das pessoas que vão estar naquele ensaio, naquela aula, juntos. E achando, às vezes, um ponto que pode ser para você legal. Se você sabe que você consegue fazer... por exemplo, se você vai trabalhar de manhã e se você vai no teatro à tarde, ter essa organização, né, pensar e tentar relaxar, fazer um exercício mesmo. Às vezes você precisa fazer na sua casa antes de vir pro teatro, não tem problema nenhum. Bom, isso não vai te fazer nenhum mal. Na verdade, você vai vendo que a cada vez que a gente aceita que a gente pode calmar mais um pouco, a gente enxerga as situações de outra forma. E nisso, no palco, é muito importante. Porque quando
Eu tô fazendo conexões, tá? Me digam se... Porque quando a gente tá no palco, a gente às vezes vê a febrilidade do ator, né? Aquele ator que tá mexendo toda hora. E que ele mexe com o bicho pra mim. E isso, se o personagem for um personagem febril, essa febrilidade, ela não vai aparecer dessa forma, né? Então ali, que a gente tá vendo nesse momento, no ator que ele não tá certo do corpo dele, ou que ele tá pensando, que ele não está no presente, né? Isso eu acho o melhor ensinamento, o presente. Você vê o ator que não sabe muito bem o que fazer, onde tá e onde vai pôr a mão, como o corpo vai. E a gente precisa dessa calma, a gente precisa poder sentar e olhar na cara da pessoa e ficar lá, ou mudar. E essa calma treinada do dia a dia, a gente se sente mais confortável no palco, onde a gente tem muita gente olhando, né? Se por acaso se sentir desconfortável. O que você acha que o Brasil precisa para... Porque, assim, teatro, no geral, assim, nacionalmente, não é uma coisa incentivada, pelo contrário, até em termos de política pública, é desincentivado, né? Uhum. O que você acha que precisa para que o Brasil tenha mais esse estímulo para as crianças fazerem teatro, para pessoas aposentadas fazerem teatro, qualquer pessoa querer fazer teatro? Sim. Vamos lá. Eu acho que além as políticas públicas, elas estão em falta, né? A gente vê que a arte ela é deixada, a arte em uma forma geral, vou dizer, é deixada num canto mais secundário, onde a gente sempre sabe que a gente vai ter que ter algo de lá, né? Um trabalho a mais. Mas eu vejo que, assim, talvez as pessoas, elas perderam o interesse pelo teatro, pelas artes, porque elas querem esse resultado midiático, resultado ao consumir algo. Ah, eu quero fazer teatro porque eu quero aparecer na TV, eu quero teatro porque eu quero aparecer no Instagram. E é difícil, é muito difícil você fazer teatro, sabe? É um trabalho, às vezes você tem que, tipo, você vai fazer uma pesquisa, você vai fazer um trabalho para aquela peça, e você vai ficar horas e horas e você não vai conseguir. E a arte, ela não é uma coisa que tem um resultado garantido. Às vezes a gente pode ter ensaiado 1 milhão e vai sair, não vai sair, não pode falar bom ou ruim, vai sair melhor ou pior do que uma outra vez, e a gente nunca vai conseguir fazer a mesma coisa. E correr atrás da sombra também do que a gente fez não é legal, né? Mas, assim, voltando mais para a pergunta, eu acho que as pessoas, elas acham que para fazer teatro hoje em dia você tem que querer ser artista profissionalmente, e não é excludente ser artista e ser outra coisa, né? Ser ator e ser outra coisa, porque a não ser que você tenha um contrato aqui no Brasil com uma produção, um contrato de 12 meses, 24 meses, sei lá, você fazendo peça, o PROAC você ganha geralmente 150, 200 reais, eu não lembro os valores agora, mas... Sabe, é complicado. E aí eu acho que tem isso, a questão das pessoas estarem mais afetadas pelo teatro, tem que ser algo midiático, TV, não para o desenvolvimento humano, né? Várias questões psicológicas da infância, né? Desenvolvimento infantil, desenvolvimento adulto e adolescente também. E a falta do governo no sentido de apoiar os artistas, né? De ter uma política... Eu sei que a França é o único país do mundo que tem isso, que é esse estatuto do intermitente do espetáculo, né? Do artista, que outros países da Europa também não têm, então não dá para pedir isso do Brasil. Mas eu acredito, assim, que a gente poderia ter mais incentivos nas escolas e depois você oferecer, como a gente tem escolinha de futebol aí. Por que tem 4 escolinhas de futebol e tem um grupo de teatro em Tupã que tem que se virar sozinho? Tipo, sabe, isso é complicado também, é porque é dinheiro. É por isso que eu falo que tem as normas, né? O reflexo da situação econômica, cultural, social das pessoas, como elas foram formadas, quais propagandas chegaram a elas, tudo isso. E também o fato que no Brasil, né? Por muito tempo foi renegado o acesso à cultura a muitas partes da população. Então tem muitas populações que elas não desenvolveram, elas não foram atrás, e elas acham que elas não sabem ler, que elas não gostam de ler,
elas foram negadas acesso, né? Então, isso supercorre depois o efeito por muitos anos. E o ensino, talvez, nas escolas, né? No Brasil ainda a gente está com o ensino muito fechado ainda. É, bom, não sei o que eu esteja falando besteira, mas eu lembro dos meus ensinos, era tipo assim, você tem que decorar. Decorar e responder, decorar e responder. E não adianta nada, a gente esquece. Eu não sei mais nada de química, de biologia que eu aprendi. Isso não serve a nada. E eu acho que se a gente fosse estimulado mais as inteligências, né, as diferentes inteligências da pessoa, é, nas escolas, a gente poderia ter talvez feito mais teatro na escola e ter um desenvolvimento assim. Eu acho que agora eles estão implementando outras coisas, né, acredito eu, espero. Eu sei que na França é assim, porque eu já fiz, eu fui substituir um amigo que dá ateliê de teatro nas escolas infantis, e aí eu fiz 3 aulas, 3 semanas eu fiz com eles. E tipo, os pequenininhos de 3, 4, 5 anos tem toda semana, no mínimo, 3 horas de teatro por semana. Querendo ou não ser ator, eles têm a possibilidade de fazer. Se não quiser fazer, não faz. Mas as crianças, porque faz parte do desenvolvimento, né? Aprendizado. E eu vejo assim, dessa forma. E também responsabilizar o indivíduo. O indivíduo do Brasil, ele... É a síndrome do cachorro vira-lata, né? Ele acha que a cultura do Brasil ela não tem capacidade, que filme brasileiro não é bom, que série brasileira não é boa, que o teatro de cidade pequena não é bom, só da cidade grande também, né? Tudo isso é uma questão que mistura. Coloca de meus pais também, coloca a capacidade de... É bom porque eu não entendi o que você falou. É que às vezes a pessoa também até menospreza a própria capacidade, né? Uhum. Ele quiser convidar a pessoa para uma festa, ela acha que não vai entender, que aquilo não é para ela, né? Uhum. E o negócio do teatro nas escolas, eu também concordo com uma coisa que, assim, é quase assim que eu acho. Acho que quem fez contato com o teatro de uma forma vai julgar imprescindível, né? Porque o teatro, você. Além daquele clichê de você conseguir falar melhor, expressar melhor, aprender a projetar sua voz, você também consegue melhorar sua leitura, melhorar sua rede de raciocínio. Então, assim, é muito triste, né, que o teatro ainda seja colocado nesse lugar de privilégio, isolado do resto das outras áreas do conhecimento da vida. Né? Uhum. Muito, enfim, um pouco decepcionante, um pouco triste. Né? Sim, eu acho que também foi. Faz parte da nossa formação, nossa constituição educacional, né? A gente sempre teve muito pouco, desde sempre, né? E era sempre ligado aos privilégios que você falou. E é uma coisa que às vezes eu fico, né? Eu me sinto mal porque eu acho que eu já passei dessa fase de me sentir mal. Mas a maioria dos meus amigos lá na França, eles tocam piano, assim, tocaram desde pequeno, então, né, às vezes não gostaram, são traumatizados, pode ser que também não seja, mas a maioria deles tocam, e ou outro instrumento, entendeu? Todos têm uma via artística, porque faz parte da construção humana, é isso, é esse o meu ponto, né? Eu acho que é por isso que foi bom eu ter feito a faculdade que eu fiz antes, para eu compreender o indivíduo, que me fez ver que talvez se eu tivesse tentado o teatro antes de passar por essa faculdade, eu estaria nessa coisa, ah, eu quero ser famoso, eu quero ganhar dinheiro por não importa qual peça, quero só fazer isso, e não ter esse aspecto do que a arte realmente é, né? Porque a gente sabe, se for ver um negócio que não for algo legal, não vai rolar. Respondi a pergunta? Vai falar? Você se sentiu realizado depois que você começou a fazer teatro? O que você viu de melhora na tua vida pessoal quando você começou? Ok. É muito bom isso daí que você falou, porque acho que quando a gente fala de realização objetivo, a gente tem uma tendência de querer ser feliz só quando der certo, né? Ah, eu vou ser só feliz quando eu conseguir passar na novela da Globo, por exemplo. Você vai ser feliz o resto da sua vida. Até o dia que você conseguir. E aí você vai aproveitar um dia de felicidade. Então, né, eu comecei a valorizar muito as pequenas conquistas da minha vida. E de uma certa forma eu me sinto realizado, porque eu percebi, independente das escolhas que eu tiver daqui pra frente na vida, né, ou também não tiver, eu sei que eu passei por essas experiências e por essas coisas que
muitas pessoas não passaram. É, e como isso mudou interno de mim, questão de responsabilidade. Imagina, eu estar num país onde você não conhece ninguém, você perder, ó, primeiro de tudo, eu acho que pode ser que eu seja realizado nesse ponto que eu vou falar agora. O fato de ser estrangeiro, que tem a possibilidade de falar errado, ou pronúncia, ou conjugação de verbo, me fez perder o medo de ridículo de ator, mas realmente assim, hoje em dia eu acho que até tirou um pouco o pininho, sabe? Precisava colocar de volta. Porque eu perdi a vergonha de realmente tudo na vida, eu não tenho mais essa, ai, fico envergonhado. Porque eu falo, às vezes eu era corrigido na frente de várias pessoas, então acho que isso me ajudou, né? Então isso eu me sinto realizado por essa desconstrução em mim, de não sentir mais vergonha e de ligar assim, eu não me interesso, não ligo pelas pessoas falarem, né? Porque tendo erros onde as pessoas me corrigiam na linguagem, eu tive a confiança pra, se alguém achar que não foi boa a minha atuação, eles vão me falar e eu vou melhorar, entendeu? Então não tem problema se a pessoa me fizer uma correção, tem muita gente que não aceita, né? Então nisso eu acho que hoje em dia eu consigo compreender muito melhor quando alguém faz um retorno e também o jeito que eu me sinto para falar, para impor a minha ideia, para ter a reação que eu tive naquele momento do desenvolvimento da peça, do ensaio. Então acho que isso foi uma coisa assim muito boa. Deu para... Sim. Aí tinha uma outra parte da pergunta também. O que mudou? Então, eu acho que eu recebi isso de retorno externo, né? Eu passei por um júri, no terceiro ano a gente passa pelo júri, no quarto ano também. E o júri e as minhas professoras me disseram que eu sou uma pessoa menos ansiosa hoje em dia. Essa outra questão que eu falei da febrilidade do ator, né? Que hoje em dia eu sou uma pessoa muito mais calma, que eu consigo manter os corpos criados em cena de uma forma tranquila, né? Não tem aquela... a pessoa está ansiosa, né? Não é um personagem que, assim, a criação ali artística que está ansiosa, né? Então, hoje em dia, eu tenho essa... me sinto muito melhor, muito mais calmo, muito mais seguro e... confiante, né? Para fazer as coisas e botar nos projetos, nos ensaios. E a gente tem que saber também que não é todo mundo que vai gostar sempre, né? Isso daí a gente está acostumado já na vida. Muito. Mais alguma pergunta? Gabriel, em francês. Eu queria saber também, antes de você entrar na... como você entrou no teatro? Como você teve o primeiro contato, assim? E antes de entrar, qual era a sua visão sobre o teatro em si? Qual era a sua visão das pessoas que faziam teatro? Então a gente volta aí de novo a... 2004, antes da realização. Então a gente viu que eu comecei aqui no Ágape em 2005, e eu lembro, isso minha mãe fala também, que eu que fui atrás, que eu cheguei um dia e falei pra ela assim, olha mãe, eu quero fazer teatro, eu descobri que tem um grupo lá em Tupã, não conhecia direito, tem aqui um grupo em Tupã, liga lá, vamos ver, já tinha pegou assim, o mais grosso das informações, né? Ela só tinha que formalizar, isso que é menor de idade, né? Tinha que ser ela que tinha que fazer o contato, tal, mas já sabia que existia e tudo, como que tinha que vir. E eu acho que nessa época aí, que eu devia ter, se foi 2005, eu tinha 10, 11 anos, então eu acho que eu tava nessa fase de utilizar o teatro mesmo para descobrir as minhas capacidades e ter essa experiência também, né, do que eu achava o teatro para mim nessa época era mais coisa glamourosa, né, o que a pessoa que vai fazer uma apresentação em público, isso, mas aí depois eu vi que como a gente trabalhava aqui, né, e acho que o Renato pode dizer também que tinha, eu não lembro muito bem como foi o meu comportamento, mas eu sei que os meus pais falaram que eu voltei muito mais obediente, responsável. Então assim, eu percebi que a gente pode um dia ter, né, falando agora já de uma forma geral,
que a gente pode ter um dia sim uma fama, mas nada vem sem o trabalho, sem a organização, e que a fama é uma consequência, né, realmente. A gente tem hoje em dia pessoas, sei lá, a pessoa trabalha onde que ela trabalha, se ela ganha o tanto que ela acha que ela deve ganhar, se ela consegue comer o que ela gosta de comer, viajar para os lugares que ela gosta de viajar, ver as pessoas, ela é rica, ela é plena na sua vida, entendeu? É a pessoa que quer ter 10 mil reais para poder gastar 5 mil em, sei lá, em roupa cara, se é isso que é a vida dela, ela tem o direito de ter, né? Eu acho que eu aprendi o que é real, o que não é real, o que eu quero ter na minha vida, e essa responsabilidade do que é trabalhar, né, com teatro, que as coisas que vão. Mais alguma coisa? Não? Podemos encerrar? Aí vamos tirar foto, né? Oi? Faz um comentário em relação, assim, eu lembrei agora, que quando a gente fala do teatro na França, né, dos teóricos lá, eu vejo que foi utilizado muito das tradições dos teóricos e que hoje em dia criou-se um movimento, né, se assim eu posso dizer, em romper com os teatros antigos, né, eu acho que um novo movimento, diria eu, nada que está escrito, isso é uma assimilação minha, onde a gente tem isso em mente, tudo que as pessoas escreveram, teórico famoso ou não famoso, mas que a gente busca esse algo do presente real, né, presente agora, o barulho que eu escuto do carro que passou ali, mesmo na sala de apresentação no teatro, isso tem que ser levado em conta, entendeu? Se explode alguma coisa lá fora, você tem que reagir em cena, entendeu? Porque o público vai escutar o trabalho com a fala, da dicção, né, o peso das palavras, onde a gente vai colocar o acento, ou o que você vai arrastar pra gente falar uma palavra, né, que a gente fala seco, mas que a gente escuta o barulhinho da pedra, esse tipo de qualidade de tratamento assim, que acho que vem das luzes das teorias, mas também desse teatro de experimentação, né, e hoje em dia eu vejo muito esse trabalho. E, pelo menos na minha escola a gente não fala tanto de teoria também, a gente fala mais, né, desse trabalho como um todo. Mas é uma forma isso. O que eu gostaria de falar para vocês assim, na prática de vocês, se vocês forem pensar, não tente inventar nada, não tente premeditar, não falar eu quero causar tal efeito na pessoa, no espectador. Nada que seja construído, mas construído nesse, assim, externo, né? Tudo tem que ser vivenciado. E a gente também não precisa se fazer mal, né? Relações de emoção, às vezes a gente descobre gatilhos de coisas que não vamos fazer mal, coisas, né? E como eu falei, às vezes uma pessoa que está triste e não chora, que segura o choro, é muito mais impactante do que alguém que está chorando, né? E a pessoa que ama a outra, é muito mais legal ver que ela está ali, que ela não pode falar para o outro que ela ama ela, do que falar que ela ama, né? Então, é tudo isso, acho que faz, né, que fecha um pouco o que eu aprendi das diferenças. E é isso, viver realmente o presente, levar em conta. Se você estiver bem para separar a sua vida e está de bom humor, pensar, conseguiu separar, beleza. Não conseguiu também, está triste? Usa essa tristeza sua, né? Não que você vai se fazer mal nem nada, mas aceite também como você está nesse dia e como você não está. Às vezes a gente queria estar melhor e não está. Mas eu percebi que trabalhando cansado, às vezes, eu tinha acesso a outras coisas, porque minha cabeça parava, ela saía do foco, porque o corpo estava mais cansado. Então, é isso. A gente pode ler, é muito bom ler teoria, ler as pessoas que já foram, mas também, né, se a gente tiver uma base, claro, tem que estudar, tem que ver tudo que as pessoas já falaram, e aí depois você cria o seu, né, o seu método. Ou você pega um pouco mais desse, um pouco mais daquele, e vive o presente. E isso com certeza vai chegar no espectador. Se tiver. Eu tô há 3 anos, ó. 3 anos? É. Eu fiquei 2 anos sem vir por causa do Covid. Mas eu... Mais alguma coisa? Satisfeitos? Beleza? Sem problema? Então tá bom. Pedrão, obrigado.
Chegamos ao final do nosso programa, esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, dança, literatura, capoeira e audiovisual. É uma produção do Núcleo de Audiovisual do Grupo Ágape de Teatro e do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, que está há 18 anos em atividade na TV Tupanense. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.